I was a stranger in the crowd. You were a star up in the clouds. And when our eyes they finally met, I could see your story. Ai, graças a Deus, gente, agora é meu buquê. Ai, meu. You show me worlds I never knew. Pedro. You turn my darkness into blue. And now I'm feeling 10 feet tall. Since you said you'd be my all. You're agora eles estão entrando nos quadrinhos. Agora eu vou. Vamos. Okay. Podemos ir. Oh, I could sing 1,000 love songs, but none would measure up to you. Oh, I could write 1,000 stories of all the times I fell for you. Estamos chegando ao fim de uma celebração, mas do início de uma vida dois, que eu tenho certeza que será tão iluminada e tão abençoada quanto esse dia de luz. Que vocês sejam assim, levem esse sorriso gostoso de vocês por onde passarem. E que em dias mais nublados, o abraço lá daquele encontro seja necessário, seja o suficiente para respirarem e seguirem a vida lindamente, como o dia de hoje.